Olá pessoal, você está no Diário de uma Guerreira. Eu sou a Priscila e apresento esse programa e criei esse canal em que eu falo muito de arte marcial e vou é, costurando a arte marcial, as minhas vivências nas artes marciais, é, trago reflexões sobre as artes marciais. É um canal para pensar em artes marciais e ver as artes marciais de uma maneira diferente. Esse canal tem uma proposta diferente de ver a arte marcial, tá? E eu tô fazendo uma série em que eu tô trazendo filmes, filmes que eu gosto e filmes que eu acho que são interessantes, que têm elementos interessantes para a gente refletir, e tô trazendo um pouquinho isso para a arte marcial e para a gente discutir um pouco. É um pouco do que eu vivi na arte marcial né um pouco do que eu vi e do que, de como eu entendo a arte marcial Gente hoje eu vou falar de um filme muito especial é um filme muito especial e, e é um filme que quem gosta de bicho entende muito bem como é que é né como é que essa, esse sentimento que você desenvolve quando você tem um bichinho de estimação quem gosta muito de bicho como é o meu caso eu amo animais amo amo de paixão animais Tá, sempre gostei demais de animais, até mais do que de gente, tá? Eu não tenho problema nenhum de dizer isso. E quem, quem tem animais sabe o que, que é isso, como é difícil, né? Como você desenvolve um relacionamento muito intenso com um bichinho, né? De estimação, um bichinho que vive com você, ele se torna seu filho, seu filho, um parente seu, né? Então eu sou muito suspeita, né? Para falar de animais, eu amo animais, eu sou envolvida com animais, eu sou vegetariana, eu sempre gostei muito de bichos. Então esse filme é um filme que mexe muito comigo, tá? Todas as vezes que eu assisto esse filme, é um chororô, tá? É um chororô. Eu fico totalmente assim, eu fico mal. Né, quando eu vejo aquele cachorrinho daquele jeito, né, sozinho naquela praça, eu fico péssima, péssima, tá? Mas é um filme muito bonito que tem uma mensagem muito bonita. É, eu acho que a, ma a mensagem mais forte para mim nesse filme é a lealdade e a fidelidade que os animais têm com os seres humanos, coisa que nós, infelizmente, não temos, né, com as pessoas. Nós não somos leais bom eu tento ser leal com as pessoas com as quais eu me relaciono eu tento eu realmente tento ir a lealdade é um dos sentimentos mais importantes para mim tá Num relacionamento. no relacionamento nas artes marciais e não é que eu não vi lealdade entre as pessoas tá eu realmente não vi não existe lealdade fidelidade respeito sinceridade não é que eu realmente não vi nenhum dojo em que eu estive eu não consegui construir nada com as pessoas. Não foi por minha culpa, foi por culpa das pessoas que realmente não têm essa abertura, né? não é que eu não vi essa construção de relacionamentos. As pessoas parecem não querer é, construir relacionamentos. Verdadeiros. E eu vi isso não só comigo ou com outras pessoas, mas eu vi no relacionamento deles. Os marciais são muito frios, na minha opinião. Eles são muito vazios. Eu acho que eles são muito ligados na superfície, na aparência. Eles não se aprofundam em nada. Então, eles não sabem o que é lealdade. Tirando, obviamente, a subserviência, a submissão doentia que eles têm com o Isso eles têm. Mas eu não sei se isso é lealdade. Eu não sei se isso é uma lealdade genuína. Eu nunca vi nada muito genuíno, genuíno no, no Aikido, sabe? Sinceramente, nunca vi muita sinceridade. E foram tantas traições, é tanta falsidade no Aikido que eu vi nos dojo em que eu estive que eu nunca consegui ver lealdade. Eu duvido que eles sejam realmente leais com o Sensei. Eu acho que eles são oportunistas. É outra coisa, né? Bom, gente, voltando, focando, né? Focando, eu vou falar do filme Sempre ao Meu Lado. É um filme lindíssimo, do cachorro Raquito. O cachorro Raquito realmente existiu, era um Akita, tá? E é um filme lindíssimo, lindíssimo. Eu assisti muitas vezes, toda vez que eu, que eu assisto, que eu vejo aquele cachorro sozinho naquela estação, pronto, eu começo numa choradeira aquilo me, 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 me mexe comigo sabe aquele cachorro abandonado mexe comigo né ah, eu fico muito mal fico muito mal mesmo né mas eu vou falar porque o cachorro aqui ele envolve muitas coisas da cultura japonesa que são muito interessantes nesse filme que muitas pessoas não sabem então gente sempre ao, ao, sempre ao, ao seu lado é um é um filme de 2004 tá o diretor é o Hasi Haustrum, Hashi Haustrum e ele é baseado, foi baseado na obra de um autor chamado Kaneto Shindo, um japonês. Evidentemente um japonês que escreveu a história sobre esse professor japonês que realmente existiu e no qual o filme é baseado, tá? Porque o filme, o protagonista do filme é um professor universitário, no caso é o Richard Gere que faz o, o papel dele, que é o professor Parker tá mas na vida real o professor Parker foi baseado no professor Ueno, que era um japonês era um professor japonês porque essa história se passa numa cidade japonesa que existe existe essa cidade tá é uma cidadezinha que tem uma estação de trem chamada Shibuya e nessa estação existe uma uma escultura do Rakito desse cachorrinho aqui tá? No qual esse filme é baseado. É lindo, é muito bonito esse filme. Olha, eu acho que é um filme assim que quem gosta de bicho vai chorar. Horrores, tá? Eu fico péssima quando eu vejo aquele cachorrinho sozinho naquela estação, né? É muito triste, é muito triste, mas mostra realmente a lealdade dos animais com seus donos. E eu acho que o que é pior, a gente percebe que o ser humano não tem isso, não tem isso, né? Então, eu vou contar um pouquinho da história, tá? Do, do sempre ao seu lado, sempre ao seu lado, é a história de um professor, né? Um professor universitário que é o Parker, e ele gosta muito de animais, tá? Então ele ele dá aula numa cidade, né? No Japão, e ele pega o trem nessa estação. Essa estação que é verdadeira, existe mesmo, né? Que é a Shibuya. Inclusive eu quero ir para lá. Se um dia eu for para o Japão, eu quero ir para esse lugar de qualquer jeito, porque eu quero ver a escultura do Raquito. E eu quero ver um pouquinho da onde ele viveu, tá? Eu tenho loucura para ver. No Japão, faço questão, tá? Eu não faço questão de ir pra Rambu do Jô, mas eu faço questão de ir para essa estação pra conhecer esse cachorrinho, a história desse cachorrinho, né? Então, o que, que acontece? Esse professor, ele ia todos os dias pro trabalho dele, para dar aula, né? Numa universidade, numa cidade vizinha. E ele pegava esse trem. Então, um dia ele tá indo pegar esse trem e aí ele encontra esse filhotinho de Akita. O filhotinho de Akita andando, né, na estação perdido, perdido, né? Ele pega ele, fica apaixonado, porque o Akita é lindo, é uma fofura. O Akita é um cachorro maravilhoso, ele é lindo? Lindo, lindo de morrer, né? Eu acho lindo, eu queria um Akitinha para mim. O filhotinho é uma fofura, parece um ursinho. É a coisa mais fofa do mundo, o cachorrinho, né? O Akita. E aí, e vocês sabem que o Akita é um cachorro sagrado no Japão? Ele era é um cachorro de samurais, tá? Então, o tá, é um cachorro de monges, né, monges budistas, tá? De mosteiro, ele é um cachorro sagrado. O Akita é um cachorro sagrado. Ele é um cachorro muito fiel e muito leal ao dono, mas ele é temperamental, tá? O Akita ele é bem temperamental, ele não é muito sociável com outros cachorros, tá? Ele é ciumento, mas ele é muito ligado com o dono, muito muito e, e ele é meio rebelde, tá? O Akita é meio rebelde, né? É difícil você adestrar o Akita, né? Ele é muito rebelde, muito rebelde, mas é um cachorro sagrado no Japão. O Akita tá, ele é sagrado. Então o que que acontece? Ele encontra esse Akita que é a coisa mais fofa do mundo, fofinho, filhotinho, andando, parece um ursinho, né? E aí ele fica apaixonado, leva para casa o, o cachorro e aí ele começa a se envolver com o cachorro. Porque ele gosta de animais, né? Então ele vai ficando, ficando, ficando. E ele cria um hábito, o cachorro é muito ligado nele. Porque o, o cachorro ele acaba, né? Elegendo uma pessoa. Ele acaba elegendo uma pessoa. E com essa pessoa ele vai. Ele vai eleger como alfa, tá? Que é quem, vai, quem ele vai seguir. Né? E. E aí, aí o que, que acontece? Ele se afeiçoa a esse professor e aí o que, que acontece? Ele cria um hábito de ir esperar o professor na estação de trem. Ele já sabe que hora que o professor chega, né? Então, ele vai todo dia lá esperar o professor na estação de trem. Não tem jeito, ele vai. As pessoas se, se acostumam com ele, todo mundo conhece ele, né? Ele vai sozinho. Só que é o seguinte, tem um dia que ele vai e o professor teve um um derretor teve um AVC fulminante. O professor estava dando aula. Teve um AVC fulminante. Morreu na hora. Morreu na hora na sala de aula. Tá? Ele cai e morre na hora. Só que o Raquito fica. Ele fica na estação. Porque ele não sabe que o professor morreu. Entende? Ele não sabe, né? Então ele fica. Fica. Aí um dia. Aí eles vão buscar ele. Eles se dão conta, né? Que o cachorrinho tá lá. Vão buscar. Levam para casa. Mas o cachorro fica deprimido. Porque os animais eles ficam deprimidos, tá? A gente ouve muitas histórias que, quando o dono morre, o, os animais percebem, né? E eles ficam deprimidos. Eles ficam deprimidos. Ah, tem até histórias de alguns que vão até no cemitério, ficam lá, sabe? O cachorro ele é muito ligado no dono. Ele é muito ligado no dono, tá? Ele é muito leal, muito legal, leal assim, né? E o que que acontece? O Raquito fica triste, fica deprimido, né? Porque os animais também ficam deprimidos quando eles perdem alguém que eles gostam muito. Eles se deprimem também, eles vivem o luto. Aí, aí tudo bem, eles tentam levar, né? Aí a filha do professor leva o Raquito para morar com ela, mas ele não quer. Ele pega, foge, vai de novo lá para a estação, porque para ele o, o professor não morreu, ele não entendeu que o professor morreu. Ele continua indo para a estação. No fim, o Raquito foge. Ele vive na rua. Ele adota a estação de trem como a casa dele e ele fica lá. Todo, durante dez anos ele fica esperando o professor que não vem mais. O professor já morreu, né? Ele não entende. Ele não entende, né? Aí é muito triste, gente, quando eu vejo aquele cachorro na estação, daquele jeito sozinho, é muito triste. Aí eles criam, né? Fazem uma casinha para ele, fazem uma vaquinha, cuidam dele. Um jornalista descobre ele que tá falando isso do Raquito real, verdadeiro, porque o Raquito existiu, tá? Por isso que ele pegou fama, porque ele se tornou conhecido, né? Porque ele continuou indo na estação, sempre esperando o professor. O professor não voltou mais, nunca mais voltou, né? Claro, de tinha morrido, né? E, mas o Raquito fez isso durante dez anos. Dez anos o Raquito voltou para esperar o professor. Mas o professor nunca voltou, evidentemente, né? E aí o Raquito morreu. morreu. O Raquito teve também câncer, morreu ali na estação mesmo. E o Raquito morreu, acho que em 1800 e alguma coisa, tá? Mas ele ficou, é, ele ficou durante dez anos indo para a estação, na esperança de que o professor aparecesse. Eu sei que esse cachorro se tornou muito famoso, né? uma história muito bonita. Fizeram uma escultura para o Rakito, o Rakito cachorrinho, de verdade, nessa estação de, do Japão. E, e ele simboliza a lealdade, a lealdade que os animais têm com os, seres, com os seres humanos e que a gente não tem com as pessoas, a gente não tem. O ser humano não é leal. O ser humano é muito raro você encontrar uma pessoa leal eu no Aikido não encontrei ninguém leal e na verdade eu desconfio que eles não sejam nem leais com próprios encei eles são oportunistas que foi o que eu vi em Dojo, tá? Então falta lealdade, falta verdade, falta sinceridade no pessoal do Aikido, né? Falta, falta e esse filme ele mostra muito isso eu acho que ele mostra mesmo é, como é difícil se encontrar né? A Lealdade nas pessoas porque eu acho que a pior coisa é a falta de lealdade. A fidelidade está ligada à lealdade, mas a lealdade ela é maior, ela engloba tudo. Né? A lealdade, você ser leal com você e com o outro. Também falta isso. A lealdade com você mesmo. Você ser sincero com você mesmo, ser verdadeiro com você mesmo. Então, esse filme é um filme lindíssimo. Tá? É um filme que não só trata, fala um pouquinho da cultura japonesa, fala um pouquinho desse cachorro. Hakito quer dizer número 8. tá? É, em japonês quer dizer haki. E aí depois é o hakito, que ficou hakito, é oito, tá? É oito, que é um número sagrado. É um número sagrado no Japão. O oito, ele é sagrado, né? Hum, então... O que, que esse filme fala? Esse filme fala um pouco da cultura japonesa, né? do, do, do cachorro, do, do Akita, da raça Akita, dos samurais, porque o Akita era um cachorro dos samurais, era um cachorro sagrado. Né? E aí vai falar também um pouco da lealdade, do sentimento que os animais têm com os seres humanos e da falta de lealdade que a gente vê no mundo em volta da gente. É muito difícil se encontrar pessoas leais. Pessoas sinceras verdadeiras e leais é muito difícil não é que eu no Aikido, não encontrei ninguém Leal Leal nunca encontrei ninguém né eu não encontrei pessoas que quisessem construir relacionamentos sinceros e leais eu realmente não encontrei infelizmente aliás nem no Aikido que e nem em arte marcial nenhuma né até agora eu não encontrei isso é muito ruim né porque você não consegue construir coisas coisas eu acho que a lealdade é uma coisa que está em extinção, né? Na humanidade. Bom, gente, é esse. Esse foi o nosso filme. Assistam, é um filme lindíssimo, né? Sempre ao seu lado. É lindo, é lindo o filme, tá? O cachorro é uma coisa. Sabe, você vê aquele cachorro já velhinho ali, né? Ali, sempre esperando o professor voltar. É, é muito bonito. É triste, é muito triste, mas é muito bonito, tá? É uma tristeza bonita, tá? Que o cachorro mostra, e a questão da lealdade, que na minha opinião é um dos sentimentos mais importantes, né? É, no relacionamento, lealdade. Sem lealdade não tem nada, nada existe sem lealdade. É, e foi o que eu realmente não encontrei no Aikido, nos dojos de Aikido, nas pessoas que eu conheci no Aikido, e é muito raro se encontrar, né? Uma pessoa leal. É isso, gente. Bom final de semana, bom feriado. Até a próxima!